Quer mais inspiração para o seu casamento? Não deixe de se inscrever no canal da Sonhator e Percaso. E ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Conta pra gente nos comentários. Vamos adorar saber qual é a trilha sonora do seu conto de fadas. Ah, e não se esqueça de compartilhar esse vídeo com aquela sua amiga ou amigo que também está planejando o casamento. Quem sabe a gente não ajuda eles a encontrar a trilha sonora perfeita para o grande dia deles também, né? Um beijo enorme e até a próxima!